Bate a palminha aí, Dan. É assim, ó. Pam, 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 pam. Túlio Maravilha, meu convidado na Além da Bola. Beleza, Duda. Túlio Maravilha. Nós gostamos de você. Tchu, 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 tchu. Túlio Maravilha, faz o mil pra gente ver. Aê, Túlio Maravilha. Túlio, você está com 1000 gols. Correto. Agora esses caras ficam falando negócio de não tem, não tem, não tem. Qual que é a tua regra pra contar o gol? Fala, pessoal. Primeiro é o seguinte, falar o que o Pelé disse. É isso. Depois que eu fiz o 1000º gol. Túlio, não dê bola para os invejosos que só sabem criticar. Pronto, isso já matou. Já matou. Já morreu. Pelé falou isso, pra que eu vou discutir? É isso. É isso. E outra coisa, como é que é a frase? O que, que tem que ter no campo pra contar o gol? Olha, súmula, ambulância, torcida... Camisa oficial, policiamento, cachorro. Cachorro? Que cachorro dele? Não sou cachorro, não. Pode contar o gol. Claro. É isso aí. Aí, claro, câmera pra registrar, né? É, se não exatamente. Tiver a câmera pra registrar, como é que eu vou contar a história? Ah, aquele gol, e cadê? Quero ver. Você foi criado em Goiânia. Isso. O pequeno Túlio, o Tulinho, era presidente de uma associação... De penetras do Marista. O que, que é a associação do Penetras, dos Penetras de Maristas? Primeiro, Marista era o bairro onde a gente morava. Isso. E eu, como era o líder lá da gangue, né, da minha turminha lá, a gente fundou essa associação com estatuto, regras, tudo bonitinho. E era o seguinte, a gente tinha 13 para 14 anos, como a gente final de semana não tinha o que fazer, o que a gente fazia? A gente procurava dividir o grupo, dois para lá, dois para cá, e procurava as melhores festas da cidade. Ah. Isso que era associação. Aí tinha festa de casamento, festa de 15 anos, bodas de ouro, bodas de prata, enfim. Batizado também? Batizado tudo. Ah. Então a gente tinha essa regra. Todo final de semana escolhia a melhor festa. Aí a gente escolhia e a gente achava bom quando era casamento, né? Porque a gente tinha que entrar na fila pra cumprimentar o noivo e a noiva. Não, peraí. Olha a cara de pau. Você, além de penetrar na festa ali, isso. Você não era convidado não. No casamento, ficava na fila e cumprimentava mas o noivo. Mas é claro, você tem que seguir os padrões, né? A regra. Como é que você entra numa festa sem cumprimentar noivo, o noivo, o padrinho, entendeu? Pra se sentir íntimo da festa. Aí isso fazia parte do estatuto. Claro. E outra coisa, se um dos integrantes fosse barrado, os outros que estavam lá dentro tinham que sair. Ah. Porque era um por todos, todos por um. E a gente entrava com o coração, né, palpitando. Será que vai dar certo? A gente escondia atrás dos carros, esperava os carros estacionar, pra gente entrar junto com os convidados. Aquela coisa, tinha tudo uma regra. Por exemplo, minha filha fazer 15 anos, tiver um penetra, pois não, pode entrar, eu também fiz parte desse grupo e tal. Ah, isso. Pô, vai ser muito bem atendido, entendeu? Muito bem. Onde come um, come dois. Túlio, e você também é um artista de sucesso. Afinal de contas, 1000 golzitos. Eu não sou o único, mas sou mais bonito. De gol entendo, sou favorito. 1000 golzitos. Nós cantamos isso com a avaliação do Marrone, você lembra? Ah, lembro. Nós fizemos uma festa lá, um jogo. Lembra? Lembro. E o Marrone avaliou, falou que a gente tinha condição de chegar. Tinha que chegar, né? Ele fazia a segunda e eu a terceira, né? Eu a terceira, você a primeira e ele a segunda. É verdade. Afinal de contas, nenhum dos três fazia nada, né? Aí, a primeira, a segunda e a terceira, né, Marrone? Nós três aqui, né, Marrone? Como é que surgiu a ideia do 1000 golzitos? Rapaz, eu tava sentadinho lá em casa, descansando, aquele cochilo depois do almoço. Ah, aquele lá. Aí toca o celular. Aí eu, quem é? Ah, é um produtor aqui de Goiânia, tal, sou seu fã. Você sabe aquela música Despacito? Eu falei, isso aí, tá bombando aí, né, na internet, aquela coisa. Pois é, tem uma paródia, igualzinha. Aí, manda pra mim. Aí ele mandou a letra e tal, papapá. Falei, já pensou você cantando, né, essa paródia? Rapaz, pior que tem tudo a ver mesmo. Tudo que tá escrito lá na letra, até certo. A única coisa que não é verdade, que o sonho do Túlio era jogar com o Pelé. Ah, só era isso que não era verdade. Mas o resto... Tudo era verdade. 1000 golzitos você marcou em campo. E é verdade que você dava uma caixinha pra quem desse assistência? Claro. Como é que é? Mas isso foi no final da carreira, viu? Como foi no início, não. Porque no início eu me garantia, né? Claro. Voando, 20 anos, 25, até os 30. Isso aconteceu a partir de 2006, 2007. Como é que era a história? Falou assim. A história é a seguinte, porque eu... Eu tô lá. Eu fiz o gol
599 com a camisa do Cruzeiro. Isso. Aí eu falei, daqui mais 10 anos, tem que fazer mais 500. Isso. Pra chegar ao 1000. E aí foi passando os anos, aquela coisa, aí fui pra time de segunda, terceira divisão. Isso. Aí você sabe que o bicho pega. Claro. Não é coisa de Série A, aquela coisa toda. Aí a rapaziada como, me tinha como ídolo, né? E me tem como ídolo, falou, ó, moçada, se vocês me ajudarem a fazer mais gol pra chegar perto dos 700, 800, 900 e 1000, vai ter uma gorjeta. Ah. E aí eu aumentava. Era 100, depois passava pra 200, eu empolgava, dava 300. Mas faz-me rir. Chego uns gols assim importantes, tipo 700, 800, 900, eu dava era 500 reais. Ah, e o cara. Era mais do que o salário dos caras. Claro. Aí os caras voavam, driblavam, isso, cadê o tudo? Já, espera aí que eu tô chegando. Às vezes era rápido demais, né? Calma. Você vinha. Cavava a pênalti, era eu. O cara claro. Que cavava o pênalti, é lá. Isso. Eu. Cavou falta, eu fazia, o cara ganhava. É o coadjuvante do sucesso. Não, mas tinha uns caras espertos. Eles queriam falar, vem cá, o último passo vale, né, o 100. Aí, e quem iniciou a jogada, deu pro segundo ah, e vai terminar. É verdade, eles queriam dividir, rapaz. Aí falei, dá. Então dá o bicho pra vocês, vocês dois dividem. Só tem dois tipos de gol que o Túlio Maravilha não fez. Ah. Gol olímpico, eu não bato escanteio. É verdade. E nem dá tempo de ir lá correr e cabecear. Corre. E gol contra. Quando eu vou na área defender, sim. Sabe por quê? Porque sem querer a bola bate tem você. Um cheiro, bate em mim, aí ia estar faltando. Em vez de ser 1000, era 999. É ia isso. Diminuir meus gols. Não, ainda bem que você não fez isso. Ainda bem. Conta pro pessoal, Botafogo, Universidade Católica, nossa. Maracanã. O jogo já resolvido, a bola sobra pra quem? Túlio Maravilha. Faro do gol. Túlio Maravilha. Ele pega e... E faz uma tulheta. O que é a tulheta? É a mistura de Túlio com letra. Ah, bom. Você gostou? Você é pessoa bobagem, né? Igual você falou, jogo definido, né? Final ali, tava 3-1, aí o Beto cruzou dali de fundo, aí o goleiro e o zagueiro se trombaram. Trombaram. E eu tenho culpa? Não, a bola logo, caprichosamente, sobrou pra mim, eu fui, caminhei, olhei pra um lado, olhei pro outro, não tem ninguém, Maracanã, todo mundo, ah, e agora? Dei aquela viradinha e tum. A tulheta. E foi pro abraço. Calcanhar aí, bonito. Calcanhar bonito. Diferente, né? Diferente. Mas não foi nada programado, não. Foi na hora ali. Foi um instinto. É isso. Mas aí tinha o jogo da volta. Tinha o jogo da volta. Mas que antes do jogo da volta teve um clássico contra o Flamengo. Pegado. Lá no Maracanã. É. Pegado, agarrado. Adivinha quem era o zagueiro do Flamengo na época? Ronaldão. Meu Deus. Cada carrinho uma machadada, né? Uma minhocada. Aí no finalzinho do jogo, eu cortando pra lá, pra cá, ia fazer o gol. Vem o Ronaldão, rap, mete o carrinho. Aí eu pega a bola, pega tudo, derruba tudo. Aí eu senti. Senti, finalzinho do jogo. Não tinha culpa. Aí eu falei, não vou forçar, né? Já tava acabando o jogo. Aí, outra, Universidade Católica. Não, aí eu saí... Tendo que puxar depois daquela coisa. Aí eu saí de marca, aí galera. Tá de Miguel, tá com medo. Aí eu falei, vem cá, não é assim não. Vou mostrar pra você que eu tô machucado. Aí fomos pra fazer uma ressonância lá na Barra, na clínica da Barra. Aí a hora que eu entro naquela ressonância, aquela tomografia, rezando, pelo amor de Deus, acusa alguma coisa. Fala pra não me puxar. Fala pra não me puxar, acusa. É aquela musiquinha, bim, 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 bim. E o treino passava. Aí a hora que acabou, e aí, doutor? Ele olhou assim, 5 milímetros de lesão. Ou seja, não vamos arriscar, né? Pra não estourar, é melhor ser poupado, né? Ser poupado. Aí eu fiquei em casa, né? É uma pena que você não pôde puxar pra fazer esse, né? Exato. Depois do calcanhar. O pessoal acabou perdendo o jogo. Que pena. Eles procurando o Túlio, eu tava lá só assistindo. Você que é chileno, torce aí pra Universidade Católica, infelizmente não pôde ver o jogo. Ao vivo não, só na televisão agora. Fica com essa imagem aí do calcanhar. É a última imagem é que importa. Agora, quem era o rei do Rio? Joel Santana. Não era Túlio, Edmundo, Romário, Renato? É, não, a gente tinha essa competição, né? Quem que era o mais bonito, quem era o goleador, quem era o campeão. Mas no geral, no frigir do jogo, o rei do Rio é o Joel Santana. Por quê? Porque ele treinou os quatro clubes. Verdade. E foi campeão nos quatro. Você tem razão, com todos os quatro. Com todos os quatro. E comigo, ele treinando o Romário, o Renato, o Edmundo, todo mundo. Então ele é o verdadeiro rei do vamos Rio. Vamos lá, mas quem era o rei do Rio na praia? Na praia tinha uma briga entre Renato e Romário, porque eu não era muito de praia. Não era goiano, mesmo. Você viu, né? É chegar isso. No Rio assim, rei de praia, não era. Então meu negócio era meter gol. Meu negócio era fazer gol. Eu era o rei do Caio Martins, entendeu? O Romário era o rei do Maracanã, que fazia muitos gols. Isso. O Renato, o rei da praia. Foi campeão carioca em 95. Quem era o rei da night? Ixi, aí a briga é boa.
Eu era o menos aí, eu era o último colocado da noite. É, né? É, porque eu não saía, eu sempre fui quietinho, né? Pé com pano. Sem deixar rastro. Se deixar rastro. Era o famoso jogador ninja. Joga o pó. A bomba ninja. Aliás, conta essa história que você fazia lá no... O quê? No na concentração. Qual delas? Que você passava aquela... Conta, a famosa Tereza. É, aquela lá. Não, essa foi 2007, 2008, Vila Nova, né? E o pessoal já conhecia da minha fama, né? Tudo maravilha e tal. E aí, rapaz, dava 10, 11 horas da manhã, vinha o supervisor pra... E aí, tá tudo bem aí no quarto? Eu já tinha feito aquele bonequinho, né? Cobertor. Ah, você botava um bonequinho? É, cobertor, travesseiro. Aí o meu companheiro... Silêncio, supervisor. Tudo maravilha, tá dormindo. Não acorda o homem não, que amanhã tem gol. Aí ele, tá bom, tá bom. Aí ele saía e tal, aí... Beleza, já foi. Aí juntava ele, juntava o outro zagueiro lá. Começava a amarrar lá os lençol, jogava lá pela janela, que era alto lá a concentração. Era. E os dois segurando assim, que os dois eram grandão. É. Eu segurei, eu descendo. Ninja, ninja, ninja. Ninja, ninja. Aí, tum, a hora que eu pisava no chão, começava os cachorros lá aqui. Aí o pessoal, já vai o tudo, já tá indo embora. Aí ele falou, amanhã tem gol. Aí chegava, já tava lá no carro. Às vezes era o Telvo, meu irmão gêmeo que me levava e tal. Às vezes, sabe por quê? Que isso? Então... Aí às vezes era, era o pessoalzinho e tal. Então, sempre aí, tinha uma convidada. Aí evidente. Pronto, aí meu filho, era só 6 horas da manhã. Primeiro a chegar no café, quem era? Tudo de maravilha. E leve. Levinho. Descontraído. Aí, descontraído, só ia lá, agora eu vou dormir. Me acorda só na hora do almoço. Papai vai nanar. Papai vai nanar. Aí o pessoal, hoje tem gol, hoje tem gol. Aí é, chegava lá. Uma leveza. Aí chegava lá, era 2, 3. O dia que eu não ia, o pessoal ficava preocupado. O que foi? Tu não vai? Não, hoje não deu certo, não. Ih, já vi tudo amanhã. Você tem frases maravilhosas. Meu negócio é fazer gol. Eu tenho essa mania. Com tudo em campo, não há placar em branco. Outra frase. Outra frase. O perdedor justifica e o ganhador comemora. Mais uma. Mais uma? Ei, Túlio, o Botafogo vai ser campeão? Claro, primeiro que o Botafogo não é Fluminense. Segundo que vai ser muito difícil o Santos ganhar. Ou seja, vai ser impossível. Ou seja, Botafogo campeão. Tem também a melhor qual? De todas. Qual delas? Que é aquela que o Montenegro, o presidente do Botafogo, quer falar. Você tá dando entrevista, ele vem, eu começo a falar assim... Dá um tempinho, campeão. É isso aí. O presidente, dá uma segurada, não, tô falando. Não, dá uma segurada não. Eu falei assim, o presidente já mamado, né? Comemorando o título. Aí eu cheguei também no barzinho ali do Pacaembu, peguei ali uma cervejinha pra comemorar. Aí a gol, não sei o quê. E aí, peraí, deixa eu falar, presidente, deixa eu falar. É isso, ganhamos a humildade, o respeito, dedicação do grupo, aquela coisa. É isso. E vamos comemorar. Agora pode falar, presidente. Pois é, não tenho culpa, né? Meu negócio é fazer gol, tem essa mania. 2003. Esta história dá arrepios só de nela pensar e lembrar. Atlético Goianiense. Ituiutaba. O que aconteceu por lá, Túlio Maravilha? Duda Gomes. O negócio foi o seguinte. É mais uma história que o povo conta. Série C do Campeonato Brasileiro. Até então, o conhecido Ituiutaba, que agora virou Boa Esporte, lá de Varginha. E fomos jogar o mata-mata. Primeiro jogo, Serra Dourada, Atlético 2-1. 2 gols de Túlio Maravilha. Um deles, o gol número 600. A gente nunca esquece. Aí depois fomos fazer o jogo de volta. Aí chegando lá, naquela nebulosa quarta, quinta-feira à noite, eis que a gente está concentrado no vestiário, aquecendo. Vê que toca um barulho esquisito. Era o portão do vestiário. Que foi? Que foi? Abre essa porra aí. Que foi, gente? Abre. Aqui é o torcedor. Mas que é o segurança? Vai, abre. Olha só, já com arma no pulo. Aí começa a dar 2 tiros. E você negócio é o seguinte. Aí, que foi, gente? Que é isso aí? Segura isso aí. Negócio é o seguinte. Se ganhar aqui, ninguém sai daqui vivo. Ixi. Vou matar todo mundo. Meu Deus do céu. Que pressão é essa? Empurra para aqui. Sai para lá. Você tá bêbado. Fecha a porta. Aí eu reúno a galera. Vamos lá, moçada. Agora é motivação. É isso aí que vai dar gana para nós. Vamos lá. Vamos ganhar. Vamos conseguir a classificação. Beleza. Vamos pro jogo. Aí não sei o que. Tá 1-0 pros caras. Aquela pressão. Iluminação parecia de boate, você não enxergava nada. Enxergava nada. E o cara com a pistola? Lá na torcida, eu só procurando o chapéuzinho dele. Onde é que ele tá? O chapéuzinho ele tá? De fora, aqui, ó. Tá só... lá. E alambrado, o pessoal quase invadindo o campo. Aí não sei o quê, 1-1. Gol do Túlio Maravilha. Ó, 1-1. A classificação era nossa. Aí não sei o quê, aquela você coisa. Você lembrando o cara. Lembrando o cara. Aí pênalti. Pênalti a nosso favor. Opa,
num jogo normal, pênalti a nosso favor. Quem vai bater? Túlio Maravilha. Aí chega lá e fala, rapaz, pênalti aqui. Aí olha lá atrás, quem que tá lá atrás? O cara. Só aqui, ó. Só com a arma lá e o chapelão dele de couro lá. Aí eu vou lá e, tum, o goleirão defende. A torcida, continua onde? Beleza, vamos classificar. Aí no finalzinho os caras vão lá e, tum, 2-1. 2-1, e aquela pressão, vamos tentar empatar. Bola na trave, aquela coisa toda. Termina o jogo. Aí 2-1 lá, 2-1 aqui. O que acontece? Pênalti. Pênalti. Era um mata-mata. Aí vamos lá. Era um mata-mata. Mata-mata. É. Aí o pênalti, um lá, um tu faz, outro faz, não sei o quê, papapá. Só sei que no final sobra pra quem? O último pênalti. Último pênalti. Vai bater. Se bate, o time tá classificado. Classificado. Mas podia morrer. Podia morrer. E se faz? Não, se não faz, perde. É. Aí adivinha o que aconteceu? O que você fez? Ué. Errei, ué. Eu não tava aqui contando história. Se eu faço, eu tava morto. Você recuou pro goleiro? Claro que eu recuei, ué. E ainda fez pose ainda. É a filosofia. Mais vale... covarde vivo do que o herói morto. Muito e bem. E o cara deu tiro de alegria, né? Graças a Deus, hein? Graças ao Túlio Maravilha. Não usem armas, é importante. Não sei. E você posou nu? Tem que falar dessa parte? Não tem, porque tá no seu registro. Ah, é. É história, né? História. Não tem como. Me chamaram, Túlio Maravilha. Vai, rapaz, graninha boa, do nada assim, mas por que não? Só pra tirar roupa? Só pra tirar roupa? A gente já tira roupa sem ganhar nada? Imagina com cascalho. Aí eu comigo mesmo. Aí fomos lá, fiemos aqui no Morumbi. Ah, é? Ficamos 2, 3 dias numa mansão bonita. A sorte que tava um frio, menino. Eles mandaram eu ficar pelado perto da janela. Aí vinha aquele vento frio assim. Engenhava tudo, menino. Ainda bem que era de costa. Se fosse de frente, era tragédia. Mas aí... E batia um minuano. Aquele vento. Tem que ficar aqui mesmo. Rapaz, igual esse ventinho aqui, tá vendo? É, tomara aí. Mas depois aí o trem foi esquentando, aí beleza, aí foi embora, aí foi mil maravilhas, aí foi um sucesso de venda, aí não esgotou-se as vendas na revista. Graças a Deus não tem mais. Não tem mais, é só na internet, se quiser. É mesmo? E assim mesmo tem que pedir senha, bloqueado, né, pra menores de 18 anos. Você era pique artista global? Era. Você acha que na década de 90 você era quem? Fábio Assunção, pronto. Acho que é mais ou menos, né? Faz uma interpretação, então põe essa câmera aqui. Qual delas? Essa aqui, ó. Você que está me vendo aí, do outro lado da telinha, não se desespere. Se estiver triste, olhe para o céu, veja as estrelas e viva a vida como se tivesse o último momento. Vive intensamente, porque amanhã você não sabe se está aqui. Um beijo do Túlio Maravilha. Meu Deus, que coisa maravilhosa! Você agora está meio... bodybuilder, assim, então? É, já treinando. Já tive melhor, agora já tô mantendo a forma só. Mas você vai na academia todo dia? Todo dia. Mas você gosta quando você tá fazendo aparelho, caramba, posso revezar aí com você? Ah, tá. Não, depende, né? Se o cara... Tem que ser rápido, hein? Fala de jeito. Porque às vezes o cara fica no celular. Não, eu mando. Pô. Sai. Você fala, sai? Ah, eu mando ali na academia. É mesmo? Tem que ser focado. É isso. Se começar no celularzinho, nós sai fora. Isso é body, focado. Biribori, focado. Biribori, focado e determinado. Biribi. Nossa, tá até com a tatuagem aí no... É, o gol. E o gol, né? E o gol, né? Trocar a lâmpada aí, ô. Mosquitinho aqui. Dá um close. Que ficou aí? Que ficou? Foi um mosquitinho da... Mas não é da dengue, não. Esse é o marimbondo. É o marimbondo. Olha que coisa. É a bisnaga. O Túlio é uma maravilha cozinhando. Não. Tá tirando? Tragédia. Não sei nem fritar ovo. 1, 2, 3, vaza. O Túlio é uma maravilha trocando lâmpada, fazendo as coisas de casa. Também é horrível. É um ridículo. Tá mostrando que você sabe coisas que nem todo mundo sabe, que você viu no Manual do Mundo. O Túlio é uma maravilha cantando. Mais ou menos, dá pra enganar. Mil golzito. Playback. Playback. Mil golzito. O Túlio é uma maravilha contando piada? Você conta piada? Mais ou menos, não sou muito bom de piada, não. Só causa. Só causa. Fatos reais que eu gosto. Fatos reais. É. O meu genro disse que isso era tudo falso. É fake news. Você não mente, não, né? Não inventa. Não. Pouquinho. Eu não invento também, eu fico fazendo adaptações. Adaptações, é. É isso aí, não invente. Não invente, se adapte. Faça adaptações para que ela fique mais interessante. É isso aí. Agora a última, pelo menos essa que você vai ter que ser, né?
Túlio é uma maravilha na arte da conquista? Aí sim. Aí se você quiser um cara pra conquistar, pode me chamar. É mesmo? Aí eu sou ator. Aí eu sou romântico, sou dramático, sou engraçado, sou sentimental. Sério, agora. Eu sou um ator. Eu, se eu não fosse jogador, com certeza eu ia ser ator. Túlio pergunta para o Maravilha. Olhando pode para perguntar onde? Nessa e responder naquela. Qual coisa uma... Mais uma pergunta só? É só uma? Mais uma. É nessa aqui. É. Túlio Maravilha, qual foi o gol mais importante da sua carreira? Ô, Túlio Maravilha, é o seguinte. O gol mais importante da minha carreira e da história do Clube Botafogo foi em 1995, no Pacaembu. O gol do título. O gol que até hoje posso fazer 24 anos daquele título inesquecível. Ah, muito obrigado. Vamos encerrar cantando. Diz que música você quer, Túlio Maravilha, Nós Gostamos de Você, Mil Golzito, ou uma outra canção da... Ah, são tantas opções, né? O repertório você nosso pede, é tão... Vai, é o nosso... Vai. Ah. Eu gosto muito do Raça Negra. Eles fizeram uma música chamada Maravilha, sabia? Ah, é? Não sei se foi pra mim, mas tem tudo a ver, né? Fala que foi. É. Foi bom te encontrar, foi bom te conhecer. Eu procurava alguém assim, eu quero amar você. O teu lindo sorriso me faz abençoar. Você é o paraíso, pra frente vou te amar. Maravilha, nossas vidas, você e eu. Que bom amar, maravilha, nossas vidas, que bom viver, é o meu lugar. Maravilhoso! Obrigado. Valeu, garoto. Encerra aí, dá um tchau. Tchau, tchau. Acabou, gravou, vambora. É isso?